Oi, minha gente, quem lembra da plantinha que eu peguei lá da academia da Neia para me cuidar? Ó, ela caiu, ela não passava de duas folhas, né? Como eu mostrei no começo lá, daquele dia, daquele vídeo que faz tanto tempo. Misericórdia. Eu não sei se ela é difícil desse jeito mesmo, se o processo de crescimento dela é lento assim, mas acontece que ela caiu. Lá de onde ela estava, ela caiu. Mas eu não vou mentir, não quebrou nenhuma folha, não machucou ela em nada, só caiu, ó. Pode ver que quebrou aqui, ó. Tá quebrado, mas ela tá perfeitinha. É a única coisa que aconteceu com ela. Fica aqui, minha filha. A única coisa que aconteceu com ela é que aquelas duas folhinhas que veio caiu. E agora temos uma, duas, três, quatro. Já mudou alguma coisa, né? Eu acredito que o processo dela seja lento mesmo, porque o substrato é bom. Eu cuido muito bem. Eu uso produtos para ajudar na raiz. Eu tenho um produto para raiz, para flor. Essa aqui não dá flor, não, né? Acho que não. Para flor e para ficar bem verdinha, borrifar. Além disso, tem um 10-10 que tá até aqui, ó. Apliquei aqui também, ó. A bolinha lá no cantinho do jarro pra não queimar, né? A planta nem matar. E aproveitando você que não é inscrito, vai fazer parte aqui desse cantinho. Aí, segundas, quartas e sextas, sempre às 4 da tarde. Temos de novo por aqui. E eu não sei se o processo dela é lento mesmo ou é se a gente não sabe cuidar. Pelo menos. De quando eu peguei pra lá, ela deu uma evoluída, porque ela caiu, aquelas folhinhas feinhas. E tá assim. Gostaram? Eu gostei. Por mais que é lento, mas está ótimo, perto do que era, né? Vou até mostrar pra ela, vou mandar uma foto pra ela. Aliás, eu vou fazer um videozinho, vou mandar pra ela ver como tá a plantinha dela. Não é minha, dela. Eu vou levar vocês lá fora pra mostrar uma rosa do deserto, gente, florida. Linda, linda, de bonito. Bora lá? Cheguei para mostrar para vocês essa lindeza. Eu não tenho assim muitas rosas do deserto florida. De vez em quando, uma florzinha aparece por aqui, mas não é linda, não é perfeita, né? Lindíssima, lá ligaram um som para colar. E também tem essa piquitita aqui, gente, da mesminha, ó. Só que a florzinha dessa aqui é bem pequenininha, mas não é linda. Olha o design dessa folha, gente. Parece que foi pintada à mão. Linda, né? Foi o trabalhinho de hoje, só pra mostrar a plantinha, a evolução. Aquela lá, né, que eu mostrei agora. E mostrar a minha princesinha aqui, com essa flor linda de bonita, que eu estou apaixonada. Não deixa pegar chuva, não. Porque senão vai cair a floração. Da cor da minha unha, ó. Linda, né? Bem aqui tinha mais um botão e caiu. Aí você abrir aqui, ó, vai, tá terminando de abrir, aquilo ali vai ficar uma gracinha, né? Fui!